desenvolveu uma tecnologia para os homens dele passarem pelo lapso. Ele sabia que a ruptura aconteceria e se preparou, mas nunca tentou impedir. Desenvolveu uma tecnologia para os homens dele passarem pelo lapso. Ele sabia que a ruptura aconteceria e se preparou, mas nunca tentou impedir. Will nunca te contou o que ele fazia naquela oficina do Marco Zero? Não, nunca. Ele escondia essa parte da vida dele de mim. Nada me preparou para a bizarrice que estava à minha espera. E aquilo foi só uma introdução às coisas horríveis que estavam para acontecer naquele lugar.
É o único caminho a seguir. Entrada vetada. Ah, aposto que isso é só uma orientação, não uma regra. Que é isso? Que é isso? Isso já aconteceu antes. Que porra é essa? Fiz um pedido específico de titânio nióbio revestido com Will. Nem sei descrever o que eu senti. Will se foi, mas ele estava em tudo ao meu redor. Toda aquela vida secreta da qual nunca falamos, tudo o que ele tentou esconder de mim, estava tudo ali. Um quebra-cabeças, preso no tempo quebrado. Todo mundo achava que ele tinha desperdiçado a bolsa de pesquisa, a carreira, numa obsessão por uma experiência que deu errado. Ele fez a gente acreditar nisso. O que ele construiu nunca deu errado. Deu certo. Deu.
Preciso prorrogar a bolsa mais um ano. Por favor, não faça isso. Alô? Alô? Medida de resposta. Deus queira que dê certo. Will. Morto. Vem comigo. Podemos sobreviver. Paul, só você. Não faz isso. O que eu vi. Não faz isso. Me dá o dispositivo. E se estiver errado? Eu sabia que algo muito ruim tinha acontecido ali. Mas estava tudo misturado. Impossível decifrar. Isso. Foi um baque. Todas as perguntas que eu tinha estavam relacionadas ao que eu tinha visto na oficina.
O que aconteceu na universidade fazia parte de algo muito mais importante. Algo que começou 17 anos atrás. Ok, ao cais. Preciso chegar no cais. Tô quase lá. Preciso ver o Paul. Temos um contato! Tinha alguma coisa errada com Paul. A síndrome de Cronon. Ele tinha conseguido os poderes bem antes de mim. Mas por quê?
Será que eu também estava doente ou era a viagem no tempo dele? Eu não sabia. Mas isso não aliviava em nada as coisas que ele tinha feito. Sim. Jack, você tem que entender que o Will me forçou a isso. O que foi que aconteceu com você? Não adianta querer lutar. Você matou ele. Vou explicar tudo na hora certa. Me encontre hoje à noite no baile da Monarch. Baile? O tempo em colapso e você dando uma festa. Porque meu plano vai além do fim. Melhor do agora. Tempo. Não vou te encontrar vai. No... Vai sim. Já vi isso tudo acontecendo. Viu o quê? Pra que tudo isso? Até mais, Jack. Não!
tudo bem.
Senhor. Oh! Para! Volta aqui, caralho! Para. Merda! Tem que ir. Vamos lá! Foco, Jack. Foco. Os lapsos estavam ficando ruins, indo e voltando de repente. Naquela hora eu não achei que pudesse ficar muito pior. Mas sabemos que ficou. Preciso dar o fora deste lugar.
cacete. Isso aqui tá bem intenso, Jack. Isso aqui parece um labirinto. Ok, vamos em frente.
Não, de novo não. Vai. A Beth estava indo me encontrar. Eu esperava que ela estivesse congelada em algum lugar lá em cima, perto do cais. Ugh.